essa música da Adele, nós vamos dividir basicamente em três partes. Vou fazer de mãos separadas e depois juntar. Na primeira parte, é bom salientar que nós vamos trabalhar com posicionamentos da mão. Na primeira parte, nós vamos posicionar a mão no pentacorde de Ré e no pentacorde de Sol. Ou seja, são essas duas posições. Mais fácil também pensar que o dedo 2 vai no Lá, ou seja, na nota que estava no mindinho. Vocês vão perceber que a melodia vai conduzir para isso. Mas, basicamente, posição de Ré, posição de Sol. E, automaticamente, o dedo 2 vai estar no Lá, tá? Então, mão direita. Essa é a primeira frase, né? Tudo na posição de Ré. Vou falar os dedos. 5, 5, 4, 3, 1. 5, 5, 4, 3, 1. Ou seja, só no toco 2. Depois, você reposiciona com o dedo 2 no Lá, onde estava o mindinho anteriormente. E faz a segunda frase. Nesta também temos uma passagem. Então, ela volta, ela retorna para a posição de Ré por causa dessa passagem por cima do polegar, tá? 2, 4, 2, 1, 3, 1. E aí, já tá pronto no Ré. Fá, Fá, Mi, Ré, Ré. 3, 3, 2, 1, 1. Nesse trecho, vamos para a mão esquerda. Acorde de Ré. Para cada uma delas. Agora, de mãos juntas. É simples porque é simultâneo. Não tem coisas desencontradas. Todas elas, a mão esquerda cai em simultâneo com a direita. Então, o Ré junto com o primeiro Lá. Agora, o Lá junto com o próximo Lá. Começa sempre no início dessa frase descendente, dessa melodia descendente. Depois, temos o Dó junto com o Lá. Agora o Lá junto com o Fá. Acorde de Lá junto com o Fá. Segunda frase. A mão direita, ela tá posicionada ainda em Ré. Ré, Lá, Lá, Sol, Fá, Ré. Fá, Fá, Lá, Lá, Sol, Fá, Ré. Fá, Fá, Lá, Lá, Sol, Fá, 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 Sol, Fá, Lá, Fá, Fá. É um trecho que aparentemente repete as semifrases várias vezes. Então tem essa parte. Ré, Lá, Lá, Sol, Fá, Ré. Esse é o primeiro trechinho, né? Depois, é quase igual, só que ao invés de ser Ré e Lá, é Fá, Fá, Lá, Lá. E a descida é igualzinha. Sol, Fá, Ré. E de novo. Fá, Fá, Lá, Lá. Só que agora é diferente. Sol, Fá, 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 Sol, Fá, Lá, Fá, Fá. Agora eu vou fazer mais lento, falando os dedilhados, essa frase toda. 1, 5, 5, 4, 3, 1. 3, 3, 5, 5, 4, 3, 1. 3, 3, 5, 5, 4, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 3. Depois, a melodia da próxima parte é quase igual. Entretanto, o finalzinho vai ser diferente. Então, começa igual. E agora mudou. Só isso. Para depois fazer a transição para o refrão.
tá bem? Enfim, mas a mão posiciona no Ré, no pentacorde de Ré, e no final, Sol, Fá. Só isso diferente. Aí, ao invés de ter Sol, Fá, Fá, Sol, Fá, Lá, Fá, Fá, é até um pouco mais simples. Esquerda, vou fazer o acorde de Si bemol. Tem o Si bemol e o Fá. Depois o Dó. Depois o Lá. E termina no Si bemol. Repete o Si bemol. Vai para o Si bemol no final, porque o ciclo Si, Dó, Lá, Si. O segundo ciclo é Si, Dó, Lá, Lá. Agora de mãos juntas, a esquerda começa antes. E o Dó cai junto com o Sol. E o Lá já cai junto com o Sol. Agora o Si bemol junto com o Sol. Repete o Fá aqui junto com o Si bemol. Agora mantém o Lá junto com o Sol aqui. E depois tem a transição para o refrão. Agora, no refrão, mão direita, põe o dedo 1 no Lá, ou seja, agora nós estamos no pentacorde de Lá menor. Lá, Dó, Lá, Dó, Lá, Ré, Ré, Dó, Lá, Dó, Lá, Dó, Lá, Ré, Mi, Dó, Lá, Dó, Lá, Dó, Lá, Ré, Ré, Dó, Lá, Lá, Si, Si, Lá, Lá, Si. Si bemol. É simples o refrão. Um, três, um, três, um, quatro. Quatro, três. Um, três, um, três, um, quatro. Cinco, três. Um, três, um, três, um, quatro. Quatro, três. Um, um, dois, dois. Um, um, dois, dois. Aí no final, um, um, dois. Finalzinho aí um pouco diferente. Os acordes do refrão é o Ré também, vai pro Dó, vai pro Si, voltou no Dó, ou seja, é um desce e volta, passa por todas. Ré e Dó e Si bemol e repete o Si. Então, Si desceu, subiu, desceu. Ficou. Então, Ré, desceu, desceu, subiu, subiu, desceu, desceu e ficou. Então, agora vamos de mãos juntas. Parte do refrão, depois repete, né? A mão direita começa também um pouco antes que a esquerda. Então, o Ré, o acorde de Ré só vai cair junto com a nota Ré. E o Dó vai cair com Dó. Agora, o Si bemol vai cair com Ré. E o Dó com Dó. Si bemol vai cair com Si. Si bemol. Ou junto, ou um pouquinho depois. E repete. Um, dois.
um pouco mais grave neste, só para finalizar. Espero que esse vídeo tenha te ajudado. Se gostou, não deixe de curtir esse vídeo, compartilha com quem você acha que gosta de Adele e que gosta de piano. Não deixe de se inscrever no canal para não perder os conteúdos que eu trago aqui. Bons estudos, beijinhos.